Bom, o que que eu tenho em mãos aqui, ó? Dois pedaços de 60 centímetros, certo? De madeira. Essa madeira aqui é um cedro, cedrinho. O que acontece? Tá vendo? Galera, se não fosse uma madeira nesse estilo aqui, o que que essa madeira deve ter? Seus 30, 40 anos aí. Entendeu? É uma madeira já velha, já rústica. Entendeu? Essas duas aqui, ó. Certo? São duas madeiras. 60 centímetros cada uma. Aí o que acontece? Aqui tem dois tipos. Ou você pode ir no serralheiro, mandar o serralheiro fazer o queimador. No caso aqui, eu fiz o meu queimador dessa lareira aqui, ó. Certo? Ele tá enferrujado porque eu deixei com água dentro pra não vazar. Para quem tá acompanhando os meus vídeos no YouTube, a primeira lareira que eu fiz com uma madeira dessa aqui, ó. Certo? Vamos lá para as dimensões aí. Essa madeira aqui, ela tem 60 centímetros por 17 centímetros. O que acontece? Eu vou estar postando aí meus vídeos aí. Espero que o canal cresça com isso. E não tem muitos vídeos assim de quem faz lareira ecológica caseira. O porquê? Todos os vídeos que tem no YouTube, a maioria dos vídeos ou é um negócio mais simples, não é um negócio sofisticado. Por isso que eu trago para vocês é o seguinte: do lixo ao luxo. Porque quem acompanhou o meu outro vídeo, eu postei um vídeo, primeiro vídeo meu, construindo uma lareira ecológica de etanol de madeira. Muitos vídeos que eu vejo no YouTube são vídeos de empresas vendendo as lareiras. O que acontece? O pessoal não explica como construir uma. E gente, é tão simples. É simples demais. Basta você ter na mão uma lixadeira, um martelo, meia dúzia de prego. Você constrói um negócio top. Aí o que acontece? No caso do queimador, o queimador é esse aqui, ó. Ele tá sujinho assim, gente, porque eu deixei com água dentro pra ver se não ia vazar. Aí depois eu vou mandar jatear na oficina de um amigo meu. E aqui em cima vai umas pedrinhas do lado para decorar. Aí o que acontece? O que acontece é o seguinte: se você não tiver condições de fazer o queimador desse aqui, gente, é simples. Pode ser com uma latinha de guaraná, pode ser com uma latinha de cerveja, entendeu? Vai da sua criatividade, entendeu? O que acontece? Quando eu pesquisei, eu tenho duas lareiras na minha casa. Uma que eu postei no vídeo e uma artesanal, que ficou show de bola também. Eu gastei numa faixa de R$ 70 para fazer essa lareira caseira. Já essa outra do primeiro vídeo que eu postei, gastei um pouco mais, porque eu tive que mandar fazer os vidros, eu comprei verniz, entendeu? Eu lixei, comprei lixa. Então, mas galera, para quem quer ter um conforto em casa, quer curtir assim uma lareira ecológica, pô, é muito legal, vale muito a pena. E fora o toque de charme que deixa na sua casa, né? Então, galera, vai acompanhando o meu canal aí. Tamo junto, espero que o canal cresça aí. E eu tô aqui para ajudar, tá bom? Qualquer dúvida aí, chama nós aí que nós vê o que a gente faz, tá bom? Vou ficando por aqui, logo mais posto outro vídeo falando das medidas com a lareira já montada, beleza, galera? Obrigado.